Olá, tudo bem? Hoje é o segundo dia da nossa série do Evangelho em Foco sobre a Semana Santa. Começamos ontem com o Domingo de Ramos. Nesse vídeo de hoje, vamos falar sobre essa segunda-feira da Semana Santa. Bem, é claro que nas Escrituras nós não temos todos os acontecimentos demarcados exatamente dia a dia. Temos o Domingo de Ramos, que foi um domingo, nós temos a última ceia, que foi em uma quinta-feira, temos a morte de Cristo, que foi em uma sexta-feira, e nós temos a ressurreição, que foi um domingo. Mas os demais acontecimentos nessa semana, que antecederam a quinta-feira, não estão muito claros. Todos se aconteceram em uma segunda, na segunda-feira, na terça-feira ou na quarta-feira. Isso não é importante. É importante que nós saibamos que o que Cristo fez naqueles dias, o que aconteceu naqueles dias daquela Semana Santa. Hoje, na segunda-feira, nós vamos abordar algo que aconteceu quando Cristo estava ali em Jerusalém naquele momento, que foi a purificação do templo. Vamos lembrar que ele encontrou o templo com uma condição muito diferente daquela para a qual ele foi feito, ele foi edificado. O templo estava sendo um local de venda de animais, de venda de víveres para sacrifícios. Vamos lembrar que eles faziam sacrifícios dos animais, pombas, ovelhas, e eles estavam ali com aqueles animais vendendo. Havia a banca dos cambistas, né, para o dinheiro, enfim. Havia um comércio dentro do terreno do templo, dentro da área do templo, ali no, na área sagrada do templo de Jerusalém. E, é claro, havia algum problema no comércio em si? Não. As pessoas precisavam comprar os animais, nem sempre as pessoas criavam animais. Nem todo mundo criava animais e precisava de animais para fazer o sacrifício. Aquele comércio deveria ser feito fora do templo, em uma loja, nas lojas, né? Estou falando loja na nossa língua de hoje, né? Na nossa maneira de falar de hoje, mas criassem um comércio naquele tempo para vender seus animais, para trocar seu dinheiro, não teria problema algum. Mas eles faziam isso dentro do templo, certamente visando a facilidade da venda, porque a pessoa já estava ali dentro do templo, né? Eu não sei, mas talvez nem todos que vendiam dentro do templo, nem todos vendiam dentro do templo, né? Só vendiam dentro do templo alguns mais achegados daqueles que administravam o templo, né? Então, são coisas que a gente pode ponderar, né? Por que que eles recebiam permissão para estar ali? Quem administrava o templo, aqueles sacerdotes que foram acusados por Cristo de serem hipócritas, de profanarem a causa do Senhor, de profanarem a casa do Senhor, eles estavam lucrando com aquilo também, é uma possibilidade. Bem, o fato é que Cristo chegou naquele local, naquele templo, e fez uma limpeza, né? Uma purificação. O capítulo 2 do livro de João fala sobre isso. Olha só o que diz João a respeito. E encontrou no templo os que vendiam bois e ovelhas e pombos e os cambistas assentados.
bois, ovelhas, pombos e os cambistas assentados. Tinham suas banquinhas, né? Suas barraquinhas lá. E tendo feito um açoite de cordéis, lançou todos para fora do templo, também os bois e ovelhas, e espalhou o dinheiro dos cambistas e derrubou as mesas. Cristo fez um açoite, né? Um açoite. E com aquele açoite ele saiu batendo nas coisas e expulsou todos dali. Diz que ele expulsou as pessoas, também tirou os bois, as ovelhas e espalhou o dinheiro dos cambistas e derrubou as mesas. Limpeza completa. E ele disse, versículo 16, e disse aos que vendiam pombos: tirai daqui estes, e não façais da casa de meu pai casa de comércio. Há uma palavra também acrescentada por Mateus, capítulo 21. Mateus disse, olha, está escrito: a minha casa será chamada casa de oração, mas vós a tendes convertido em covil de ladrões. Muito interessante isso, né? Ele comparou aquela situação, um covil de ladrões. Eles estavam fazendo do templo um covil de ladrões. Porque, bom, se fosse só vender as coisas ali, já seria um problema grave. Mas muito provavelmente não havia lisura, não havia honestidade naquele comércio instalado dentro do templo. Quantas pessoas podem ter sido lesadas? Porque elas tinham que comprar um animal mesmo. Né? Quantas pessoas no desejo, na vontade de adquirir o seu animal para fazer o seu sacrifício, para redimir o seu pecado, quantas pessoas não foram lesadas nesse processo? Não sabemos. Exceto que o Salvador disse que eles estavam convertido o templo, estavam convertendo o templo em covil de ladrões. Bom, quando ele fez essa limpeza, essa purificação do templo, com certeza os sacerdotes, os fariseus não gostaram de nada disso, né? Mas ele não se intimidou, ele foi bravo, ele foi valente, ele foi firme, ele foi. Como é que eu posso dizer? Ele foi verdadeiramente um guardião daquele templo. Mas eu convido todos a fazerem uma reflexão nesse dia, nessa segunda-feira. Sabemos que somos o templo do Espírito do Senhor. O nosso corpo é o templo do nosso espírito e do Espírito do Senhor. Temos nós purificado também o nosso templo pessoal? E eu não falo só da limpeza, da higiene, que é muito importante, que é necessária, mas da higiene espiritual. Precisamos tirar de nós tudo que invade, tudo que torna o nosso templo pessoal um ambiente impróprio, um ambiente indigno para o Espírito do Senhor. Porque o Espírito do Senhor não vai habitar num ambiente impuro. O nosso templo precisa ser purificado sempre. Precisamos ter a mesma coragem, a mesma bravura, a mesma valentia que o Salvador teve ao purificar o templo de Jerusalém, para purificarmos o nosso templo pessoal por meio do processo do arrependimento.
Arrependimento, como bem citou o presidente Lúcio M. Nelson, não é um evento. Eu não me arrependo quando cometo o pecado. Eu estou num processo de arrependimento diário, constante, permanente. Porque não sou perfeito. Logo, preciso me arrepender, independente de algum evento específico. Fica hoje, então, esse convite para que nós possamos todos nos mantermos no processo do arrependimento, que é o processo da purificação do nosso templo, que é o templo do Espírito do Senhor. É isso. Até amanhã.